The hardest thing that lovers do, knowing when to win and when to lose. Bom dia, pessoal! Está começando mais um vídeo das nossas histórias. E hoje acordamos aqui no Morro dos Conventos. O Morro dos Conventos fica mais ou menos aqui atrás de mim. E a gente dormiu numa praça, aqui na frente de um prédio, tá? E a Tami tá lá no balancinho, lá, né? E aqui tá nascendo sol aqui na frente. Quer dizer, já nasceu, na verdade. Acordamos um pouquinho mais tarde e não pegamos ele bem no horizonte, tá? Se bem que bem no horizonte tem umas nuvens. E pra quem viu, ontem a gente tava lá em Timbé do Sul. Fizemos uma trilha lá do seu Paulino, né? Portal do Paulino. E foi incrível. E como começou a chover, a gente que teria mais umas coisas para fazer lá, mas a gente começou a chover lá forte, né, uma trovada bem forte, a gente decidiu vir pro litoral, que aqui o tempo tava melhor, tá? Então assim, hoje vamos passar aqui o dia em Araranguá, né, e aqui já fica pertinho de Criciúma, onde os avós também moram, né, e a gente deve dar uma passadinha lá também, ficar um dia ou dois para aproveitar um pouco eles também, que a gente não foi ali final do ano, né? Então é isso aí, pessoal. Daqui a pouquinho a gente começa a mostrar mais pra vocês. Vou mostrar nosso café da manhã também, onde é que a gente dormiu. Vamos lá no Morro dos Conventos, talvez vamos lá no farol lá em cima também, que tem uma visão muito top. E é isso aí. Agora a gente tá indo lá na rampa de Asa Delta pra fazer o nosso café da manhã, que eu acho que lá é mais tranquilo. Aqui na frente do prédio, né, que nós tava ali, eu acho que era o síndico, ele tava só de olho na gente, tava pra lá, pra cá, sabe, ficava vendo, observando. E a gente não gosta disso, né? Por mais que é público o estacionamento, não tem placa nenhuma que não pode estacionar, né? Então, mas agora a gente vai lá pra essa rampa ali pra fazer o nosso café mais tranquilo. E a Tami foi aqui usar os Pepe Móveis. Ó, já chegamos aqui na rampa de Asa Delta pra fazer nosso café, tá? Até a gente cogitou ontem à noite em dormir aqui, a gente veio dar uma olhadinha aqui, né? Só que assim, aqui fica um lugar mais ermo, mais tranquilo, bem tranquilo, né? Só que a gente não sabe como é que seria um fluxo de gente aqui à noite, né? Às vezes o pessoal vinha aqui pra escutar uma música ou, sei lá, bebida, né? E a gente preferiu ficar mais os olhos do pessoal. Mas aqui o lugar é bem bonito, a visão é bem bonita, tá? E aqui atrás a gente vai fazer nosso café da manhã. Também já tá preparando ali. E daqui a pouco eu vou voar o drone também, que a gente tá bem em cima dos Morros dos Conventos. Lá embaixo tá pra ver o rio, que é o rio Araranguá, que a Tami acabou de me falar ali. E é isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês. E daqui a pouco eu vou voar o drone. O café da manhã tá sendo com vista, né, Tami? Com vista, e olha essa vista, gente, do Morro dos Conventos aqui em Araranguá, a coisa mais linda. Top pra caramba. E lá embaixo a gente já tá vendo o pessoal da Samai, pô, sério mesmo. A Tami foi usar ali o banheiro químico, né, ela foi ontem à noite, foi hoje de manhã também. E assim, ela já falou que tava super limpo, né, e agora de manhã já tava passando o pessoal ali pra retirar os dejetos e fazer a limpeza também. A gente tá olhando lá embaixo, dá pra ver o caminhão limpando os outros também. Então assim, olha, top mesmo. Bem organizado. Bem organizado aqui, meu Deus do céu. Muito show. É bem pequenininha essa parte aqui da cidade, né? Tá, ainda dá pra ver que tá crescendo bastante, são bastante casas novas. Mas sim, casa muito bonita, um lugar bem legal mesmo. A praia, assim, é aquele marzão aberto, assim, né? Não, não tem muito o que fazer, né? Mas é bem bonito também.
cafezinho tomado, tava muito top. A gente ficou apreciando um pouquinho ali a vista, já lavamos a louça, que tem uma torneirinha aqui em cima, né? E agora a gente vai dar uma passadinha rápida aqui no farol. Tem um farolzinho ali em cima, a gente passou ontem à noite lá para dar uma olhadinha, né? É bem pequeno, mas vale a pena a visita, né? E depois a gente vai lá para Balneário Ilhas, que é aqui embaixo, se eu não me engano, em Araranguá também, né? Ele é, tipo assim, tem o rio, né? O rio Araranguá, e tem umas dunas, e tem do lado ali fica, tipo, forma uma ilha, né? Então é Balneário Ilhas. A gente vai lá para baixo depois também, daí. E já chegamos aqui no farol, olha, menos de 2 minutinhos de onde a gente estava, ali da rampa de Asa Delta, né? Esse farol aqui, ele tem 8 metros de altura, né? Ele não é muito alto. Eu acredito que deve ser porque ele já está num lugar mais alto, né? Então não precisa ser um farol tão grande, né? E aqui, assim, não tem muita visão, tá? Ó, aqui tem bastante uma vegetação, né? E uma cerca. Dá para espiar por cima da cerca, tá? Mas não tem tanta visão mesmo. E ali também tem aqui tem um radar meteorológico móvel, né? Que dá para levar para onde eles quiserem, então. Bem, bem interessante. Será que vai chover? Vamos lá perguntar pro radar. E galera, aqui ó, a gente até cogitou dormir ontem à noite aqui também, tá? A gente chegou mais tarde, só que a gente achou assim, né, sei lá, parar num lugar aqui, uma rua sem saída, vai que vinham jovens aí, curtir uma música, né? Porque o lugar, a cidade sim, parece bem tranquila, tá? Bem tranquila mesmo. E olha só aqui pra baixo, ó. Aqui eu tô na cerca, aqui que eu falei pra vocês, ó. E lá atrás tá o mar, né, que tem as dunas, e a gente tá bem em cima do Morro dos Conventos aqui. So beautiful and lovely. I wish you could see it all the way I do. Nem dá pra ver a Tami, mas ela tá aqui, ó. Olha como ela é baixinha. Gente, eu falo pra vocês, vocês não acreditam. Tá num degrau. Tô num degrauzinho. Galera, que bonita. A gente achou um mirante aqui, né? A Tami achou. E lá atrás fica o Balneário Ilhas, que eu falei pra vocês que a gente vai depois, tá? Esse aqui é o Rio Araranguá, né? Tem uma balsa pra atravessar que a gente viu aqui atrás também, né? Eu filmei ali, mas acho que não vai dar pra ver muito bem. E cara, muito bonito o lugar aqui, tá? Olha só esse paredão aqui atrás de mim, que eu filmei também. Muito show, tá? Esse Morro dos Conventos aqui é top, cara. Aqui não tem muita coisa pra fazer, tá? As dunas não são tão grandes, então não tem nem aluguel daquele sandboard e tal, né? É, esquibunda e tal. Então a gente ia alugar ali pra brincar um pouco, mas não tem. Mas mais aqui é a contemplação do visual, né? Opa, tá meio escuro. Mas é a contemplação do visual. E aqui também não pode acessar de carro, nem de moto, né? Pra preservação, tá? Lá no Balneário Ilhas, parece que dá pra andar um pouquinho de carro por cima das dunas e tal. Até meu sogro, acho que atolou o carro uma vez. Né, Alex? E é isso aí, pessoal. Vamos dar mais uma olhadinha por aqui e depois vamos seguir viagem. And I've seen you in the sun, shining warm upon your skin. Chegamos aqui para pegar a balsa, né? Ela acabou de chegar aqui. A gente esperou aqui uns 10, 15 minutinhos, talvez nem isso. E daqui depois cruzando o rio, são mais, acho que uns 20 minutinhos até lá na Balneário Ilhas, tá? E a balsa aqui é bem pequenininha, dá um pouquinho de medo, né? Mas eu vi ali que até ônibus passa. E carro pequeno é 5 pila, caminhonete é 10, né? Ônibus é até ônibus, vai, rapaz. Ônibus é, acho que é 20, é isso, aham. Moto é 2, vamos lá então. And every summer since. Chegamos aqui então no nosso ponto de destino, achamos uma sombrinha aqui na areia fofa, né? Então os carros 4x2 não colocaram aqui porque a areia tá bem fofa. E assim, a gente viu que tá trancado ali as entradas para as dunas, né? Pra andar de carro ali. Na verdade, não nas dunas, né? Eu digo numa estradinha que tem entre as dunas, né? De areia, né? Mas aqui tá aberto também, não sei se dá para ir de carro até lá atrás, depois a gente vai ver. E bem aqui atrás já tá o rio Araranguá, daí vamos dar uma olhadinha, vamos voar o drone. A gente vai fazer nosso almoço aqui também hoje. And your song is alive. It's filling all the empty eternity within these walls, within your precious heart. Days can be cruel.
I know the hours take a toll. I know it's hard to open up the doors and let me see inside. But the dark is alright. I'm not bothered by the quiet. And a secret is a welcome thing. My arms are open wide. My arms are open wide. E enquanto eu estava voando o drone aí para mostrar para vocês e até para a gente ver também o lugar aqui, né, de cima, que é muito lindo, né? A gente viu um bombeiro, até me falei perguntar se poderia acessar, porque tem uma estradinha aqui, né, que fora, que sai lá do outro lado, né? Lá também tem uma estrada que eu vi, lá tem bastante sombra, né? E talvez a gente faça um wide camping daí do lado de lá, né? E ele falou que pode acessar tranquilo, só que só o carro 4x4, né? Ele falou pra nós que o que estava acontecendo muito era o pessoal subindo nas dunas, né? Mas então isso aí é proibido, com certeza, né? Mas acessar aqui pela estradinha aqui pode ir, até ela marca no GPS, né? Então a gente vai acessar pro lado de lá, vai ver se tem um lugarzinho lá legal pra parar debaixo da sombra e tomar um banho nesse rio aí. A água tá bem geladinha, né? Mas precisamos de um banho hoje. Adrenalina, galera! Chegamos numa parte que eu achei que a estrada era melhor, mas é assim, é areia mesmo, não tem. Bem que o bombeiro falou que tem que ser traçado, senão não passa de jeito nenhum, né? E agora eu também dei uma paradinha aqui numa parte mais firme, pra dar uma olhadinha no GPS, porque tem muitos caminhos, né? Aqui do meu lado direito já sai na praia. E só que tem uma lomba bem alta pra subir. E como a gente tá sozinho, eu tenho medo de atolar, né? E então ali do lado esquerdo tem uma estradinha que vai sair na praia também. Eu acho que é mais tranquilo, é mais areia como a gente vinha andando até agora, né? Então vamos lá, então. É muita adrenalina para um dia só, galera. Chegamos aqui na praia com o carro, ó. O carro tá ali atrás. E aqui tá bem o braço da barra, né? Onde é que o rio desemboca no mar. E aqui a água parece não tão limpinha como tava lá atrás. A gente vai ver aqui se vai ficar aqui ou vamos para frente. Lá do outro lado tem um pessoal pescando também, estão de carro. Então é tranquilo aqui de carro. Mas quero ver depois para isso aí. Tem que ver como é que é as estradas ali também para chegar até numa... Tem uma vilazinha ali. Aqui tem bastante marca de carro também, tranquilo. A Tami tava meio desesperada, né, amor? A gente encontrou um rapaz antes de bicicleta que veio desse lado aqui. Ele que deu algumas dicas. Dicas não, né? Falou como é que tava a estrada. Que 4x4 passaria. E ele falou que tava bem sujo aqui, ó. Bastante madeira que o rio vem trazendo. O mar também, né? Para tudo aqui na lateral. Então aqui não é muito bonito, não. A gente achou que era mais bonito pro lado de cá também. E agora chegamos aqui numa passarela. Luz da passarela, que lá vem ela. Barra Velha, né? Barra Velha é o nome da cidade. Eu não sabia que tinha duas Barra Velhas em Santa Catarina. Tem uma onde é que minha irmã mora, né? Que até tem um Empório Café, se alguém passar por lá, toma lá um cafezinho lá com ela. E tem essa aqui também, daí. Não sabia. Perto do Balneário Rincão, né? Aqui é, já... pertinho de Balneário Rincão. Bem perto. Se quiser daí, até dá até pra ir pela areia. Dei uma gaguejada. É que eu não tô muito gostando de areia, eu gostava mais antigamente. É muita adrenalina. Muita adrenalina, gente, meu Deus. Vocês não tem noção, não dá pra filmar tudo, né? Tá louco? A gente passou por causa da duna. Filma ou passa perrengue ou fica atolado. É, isso aí, a Tami adora, meu, a Tami se diverte pra caramba. Ela nem faz aquele bico que pega no para-brisa, assim, fica brava. Não, quase nada. Fica quieta. Ela fica quieta, é isso aí. A gente viu que tem um lugar bem legal aqui pra conhecer, tem a Lagoa dos Esteves, depois tem o Parque Lago Azul. A gente vai dar mais uma olhadinha por aqui. Depois vamos seguir viagem, vamos pra frente, né? Vamos desbravando esses lugares. Vamos desbravando, a gente nunca nem imaginou passar por um lugar desse, né? Mas é bem legal, cara, olha a passarela aqui grande. Até na praia, né? Até na praia, eu não sei se é até na praia. É longe, tem que andar bastante então. Galera, comenta aqui embaixo se estão gostando desse tipo de vídeo, se quiser dar uma sugestão, tá? Deixa aí embaixo nos comentários. Lembrando que a gente tá dando uma volta ao Brasil de carro e morando no nosso carro, né? Um carro 4x4, a gente dorme dentro. Olha, hoje já faz a terceira noite seguida que a gente dormiu dentro do carro. Hoje eu queria montar a barraca de teto, né? Pra ter um pouquinho mais de conforto. A gente já tá acostumando a dormir dentro.
Vai de boa. E lembrando que são 3 vídeos por semana, né? Segunda, quarta e sexta. E assim que der, que eu acumular um pouquinho mais de vídeo, eu quero soltar um por dia, né? Então vamos seguindo. E lá no nosso Instagram, segue lá também, @nossahistoriasoficial. A Tami coloca stories sempre que dá, tá? Sempre que tem internet a gente coloca, né? Só molhamos o pé mesmo, porque a água é gelada pra caralho, velho. Tá louco? Opa, desculpa o palavrão. Mas é, tá muito gelada. Tá gelada pra baralho. Melhor água de cachoeira ainda. Melhor água de cachoeira, lá do portal do como é que é o nome do homem lá? Portal de alguém, que a gente foi no vídeo anterior. Palmeiro. Do Palmeiro, portal do Palmeiro. É, velho. Porque o Palmeiro é complicado. Pra quem viu o vídeo passado, o Palmeiro queria achar uma panelinha de ouro lá e derrubou uma paleotoca lá. Só ficou o portal agora. E ainda deram homenagem pra ele, não sei porquê. Devia ter dado outro nome, né? Mas esse é do vídeo passado. Quem não viu, volta lá pra ver. Porque, né? Tamo aí na estrada, né? Vendo muitas coisas diferentes. A única coisa que eu vejo todo dia igual é a Tami. Mas fazer o quê? Faz parte. Nem tudo é perfeito, né, gente? Meu Deus, eu tava vendo aqui agora, que eu já gravei muita coisa pra vocês. Esse vídeo vai ficar comprido demais, tá? Então, se você gostou, curte, comenta, compartilha. E só um pouquinho. Peguei ela no flagra. Já tava empolgado. Já tava aqui, empolgado. Já. A gente não sabe onde é que vai dormir ainda, tá? Então, vai ficar pro próximo vídeo onde é que a gente vai dormir e vou continuar daqui mesmo. Daqui a pouquinho eu já vou abrir o vídeo, tá? Pra quem tá acompanhando aí todo dia que tem vídeo, né? Então, fica ligadinho. Então, se você gostou, curte, comenta, compartilha e não deixa de acompanhar as nossas histórias!